E aí galera do YouTube, só de boa? Estou aqui novamente com o Xiaomi Redmi 7 para nós ver como ele está rodando no Free Fire após a última atualização, beleza? Bora então para o vídeo. Configurações, tá aí pessoal, FPS alto, brilho clássico, ultra, hein? Sensibilidade tá aí na tela para vocês. E assim, bora para o vídeo sem enrolação, bom vídeo para vocês, foi. E agora galerinha, eu vou mandar aquele salve para vocês que estão sempre acompanhando o canal aí, beleza? Vocês acharam que eu esqueci e parei de mandar salve? É claro que não, pessoal, bora lá então. Começarei mandando um salve para o Carlos. Ele falou, testa a última atualização do Free Fire nele. Tá aí, Carlos, a última atualização no Xiaomi Redmi 7. William, ô cara, manda um salve porque eu sou muito seu fã. Tá aí, William, teu salve, garoto. Um salve para uma Dani, manda salve no próximo vídeo. Tá aí, garotão. Lord FF, manda salve no próximo vídeo. Tá aqui nós, Mito, amo seu canal. É nós, Lord, tamo junto. Vai pra frente, né? Aí, para, vem aqui na frente. Vem aqui no meio. Aqui, ó. Aí, perfeito. Young Gamers, divulga meu... Divulga aí no próximo, um pro play não reconhecido, kkk. O que, Ian? É nóis, tamo junto. Um salve também para o William Gamer, Tecnóis, divulga meu canal, tá aí William, comenta na descrição aí, comenta no vídeo que estarei deixando seu canal na descrição, beleza? Music Grave BR, esse cara joga muito no Free Fire e no Call of Duty, o que? É nóis, Music Grave. Levi Fernandes, salve, salve pra tu, Levi. Everton 3D, divulga meu canal, o nome Everton 3D. Everton, comenta aí, vou deixar seu canal na descrição do vídeo, beleza? Benhur Gamer, manda salve no próximo vídeo, por favor, tá aí, cara. Ricardo FF, salve no próximo vídeo, divulga meu canal, por favor, mano. Tá aí, Ricardo, comenta aí, vou deixar seu canal na descrição, beleza? Joe's Bot, manda salve, curto muito seu conteúdo, é nóis, tamo junto, cara. Nuno Gamer, salve mano, que seu canal cresça muito, irmão, tamo junto, Nuno. Salve mano, grava um vídeo de Free Fire com DPI mais alto no Redmi 7, doidão, techzão apelão. Tá aí LF Games, a DPI aqui tá 900 e pouco, topada em o máximo que dá. Mas não recomendo, recomendo deixar 850, fica show, beleza? Tá aí galera, esses foram os salves, bom vídeo pra vocês, não se esqueça de deixar o seu like, se você é novo, se inscrever no canal. E fui, bom vídeo pra vocês. E a árvore tá aí, aqui na minha frente, olha no mapa, do lado da casa amarela ali, ó. Tem duas, três árvores aqui, só. Capa. Tá todos dois aqui na mesma árvore. Não, o outro tá lá na frente. Tá da cerquinha, de um... As coisas de tijolo. Matou o outro? Não, o outro atrás da árvore. Ah, o carro me atropelou. Vixe, tô lascado.